Fala, galerinha do canal Jefferson TV, eu sou Jefferson Diamante, dono do canal. E nesse vídeo eu vim trazer conteúdo de reality show para vocês. Mas antes de começar o vídeo, galera, peço a vocês que se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu like. O seu like e sua inscrição ajuda bastante o crescimento do canal. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês. E agora, sem enrolação, vamos para o vídeo, galera. O paredão dessa semana está sendo formado por César, Gabriel Santana e Tina. Confira como foi o discurso de Tadeu Schmidt para a eliminação da Tina. Muito bem, chegou a hora. Quando eu terminar, seremos 19. É apenas o terceiro paredão. E sabe uma coisa que eu já ouvi um monte de vezes nessa casa? Se eu voltar do paredão, aí vocês vão ver. Vou fazer isso, vou fazer aquilo. Mas precisa ir para o paredão para perceber isso. Correndo o risco de sair e não botar isso em prática. Isso vale para todos. Qualquer hora é hora para perceber que o rumo não está legal e corrigir a direção. Aos três emparedados, eu vou dizer o que eu nem precisava dizer. Nenhum de vocês três foi o craque do jogo. Show de bola vocês não deram. Ou não estariam aí. César Black não se encontrou na dupla, não se encontrou no grupo, não se encontrou na casa. Ainda não descobriu qual é a história dele no BBB. Mostrou fragilidade, tá aí. Segundo paredão seguido. Gabriel é campeão de citações no jogo da discórdia por 2 semanas seguidas. Alguma coisa ele tá fazendo ou não fazendo que acabou colocando não uma plaquinha, mas um alvo na testa dele. Todos aqui têm várias escolhas para fazer o tempo inteiro. Na convivência e no jogo. E qualquer uma dessas escolhas pode ser decisiva. A Tina atendeu o Big Fone e teve um número incomum de escolhas para alguém que está no paredão. Será que fez as escolhas certas em todos esses momentos? Vocês aí da casa formaram dois grupos poderosos, articularam grandes estratégias, mas não podem esquecer que não é o grupo que vai para o paredão. Quem vai para o paredão é o indivíduo. E quem está na linha de frente quando dois exércitos entram em combate? Não podem ser os generais. Tem que ser os soldados. Você já deu uma olhada na sua patente? Não dá para vencer a guerra como o exército de uma pessoa só. Mas também não dá para achar que você está seguro por fazer parte de um grande exército. Se o inimigo vê você como combatente mais fraco, mais vulnerável, mais fácil de ser abatido, não seja o alvo mais fácil, por qualquer motivo. Seja fundamental para ninguém querer que você saia. E há inúmeras formas de fazer isso: jogando, se posicionando, mostrando força, mostrando carisma, mostrando que você é incrível. Você mostrou o quanto você é incrível. Quem sai hoje, certamente, ainda tinha muito para mostrar. O resultado do paredão talvez seja uma grande resposta para todos vocês. E talvez não. Quem sai hoje é você, Tina. Fala, galerinha, vocês gostaram do discurso da Tadeu Schmidt na eliminação dessa semana? Comente aí. E comente também, para quem vai ser a torcida no Big Brother Brasil 2023, comente. Eu estarei lendo todos os comentários e respondendo. E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. O seu like e sua inscrição ajuda bastante o canal Jefão TV. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, obrigado!